Parece bom. Parece muito ruim aí, cara. Vou voltar, hein? Vou voltar, cara. Lá em cima, Gabriel, lá no chão. Que isso? Eu já tô com 11 mil já, tá bugado. Olha, louco. Tá bugado. Eu não vou falar nada. Ai, que louco. Time. Ah, tem outro. Pega de. Ah, snipada, mano. Você tá perdendo o terreno, agiliza! Cara, aqui ó! Nossa! Bosta. Basta, gente. Pode ter cara no teto ainda. Já vazou já. Bora. Espera pra cá. Para pra igreja aqui, ó. Seu colega tá imobilizando.
Liga o escudo. Ah, mano. Cara de fora, muito cara de fora, cara. Foi pra cá, ó. Ai, mano, só deve esse cara. Vem, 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 vem! Vem, mano! Pô, o jogo bugou, cara. Tem um delay muito grande. Subi muitos caras lá, Gabriel. Três caras derrubaram. Deixa eu subir. Ah, aqui, descendo a escada aí, cara. Nada, tirando da esquerda. Dropei placa aqui embaixo de tu. Cara, que cheiro é esse? Eu tô morrendo com o teu. Não. Cara no prédio ainda. Tem um doctor puxando. Ó, um desperto aqui. Nada.
Em cima do prédio, Gabriel. Lá. Nossa, mentira! Tá atirando, mano. Pistola d'arma que tem lá. Tem uma arminha aqui boa, não. Vou tentar, tem fumaça. Subi aí nessa casa, tá ligado? Subi aí. Ai, do zero stun e tudo mais, hein? Muito fogo, velho. Eu desci, tá? Eu tô vendo! Reiniciar o jogo aqui, Gabriel, rapidão. Tá com medo, velho, que porra é essa? Soldado inimigo chegando. Puta que pariu, né, cara? Eu não tô bem. Qual o último cara vivo, mano? Foi por pouco. Então matou o Thiago, é, mano. Puta que pariu.